Mandado de despejo aos mandarins do mundo. Fora tu, reles snob plebeu. E fora tu, imperialista das sucatas, charlatão da sinceridade. E tu, da juba socialista. E tu, qualquer outro. Ultimátum a todos eles. E a todos, que sejam como eles. Todos. Monte de tijolos com pretensão à casa. Inútil luxo. Megalomania triunfante. E tu, Brasil. Blague de Pedro Álvares Cabral, que nem te queria descobrir. Ultimátum a vós que confundis o humano com o popular. Que confundis tudo. Vós, anarquistas de veras sinceros. Socialistas a invocar a sua qualidade de trabalhadores para quererem deixar de trabalhar. Sim, todos vós que representais o mundo, homens altos, passai por baixo do meu desprezo. Passai aristocratas de tanga de ouro. Passai frouxos, passai radicais do pouco. Quem acredita neles? Manda-me isto tudo para casa descascar batatas simbólicas. Se foco de ter somente isso à minha volta, preciso respirar. Abram todas as janelas. Abram mais janelas do que todas as janelas cá no mundo. O mundo quer a inteligência nova. A sensibilidade nova. O mundo tem sede de que se crie. O que aí está a apodrecer a vida, quando muito, é o estrume para o futuro. O que aí está não pode durar, porque não é nada. Eu, da raça dos navegadores, afirmo que não pode durar. Eu, da raça dos descobridores, desprezo o que seja menos que descobrir um novo mundo. Proclamo isso bem alto, braços erguidos, fitando o Atlântico e saudando abstratamente o infinito. Álvaro de Campos, 1917. Heterónimo de Fernando Pessoa.